Senhor meu Deus, meu Pai amado, Criador de todas as coisas, começo esta oração elevando o meu coração à Tua presença e rendendo a Ti toda a minha gratidão. Gratidão pela vida que o Senhor me deu, pela respiração que entra e sai dos meus pulmões, pela consciência que habita em mim, pelas experiências que me moldaram, pelos sonhos que me impulsionam e até pelas dores que me ensinaram. Obrigado, Pai, porque eu sei que cada detalhe da minha história, mesmo aqueles que eu não compreendi na hora, fazem parte de um propósito maior que o Senhor, em Tua infinita sabedoria, está construindo. Eu te agradeço pela vida, Senhor, pela dádiva de acordar todos os dias, de abrir os olhos, de caminhar, de sentir, de amar, de buscar evoluir, de aprender a cada amanhecer. Obrigado pela oportunidade de viver, existir, crescer e amadurecer. Obrigado, porque mesmo quando enfrento desafios, o Senhor me dá forças para continuar. E quando sinto que minhas forças acabam, o Senhor me carrega no colo, me sustenta, me envolve e me lembra que não estou só. Pai amado, hoje eu quero te agradecer não apenas pelas bênçãos que me fizeram sorrir, mas também pelas lutas que me fizeram crescer. Quero te agradecer pelos momentos em que fui honrado, mas também pelos momentos em que fui quebrado, porque ambos moldaram o meu caráter. Quero te agradecer pelo tempo da fartura e também pelo tempo da necessidade, porque ambos me ensinaram a confiar mais em Ti do que em mim mesmo. Quero te agradecer pelos dias claros, mas também pelas noites escuras, porque foi nas sombras que aprendi a buscar a Tua luz. Eu te agradeço, Senhor, pelas pessoas que cruzaram meu caminho, pelas que ficaram e pelas que partiram, pelas que me ajudaram e pelas que me feriram, pelas que me levantaram e pelas que me desafiaram, porque todas, de alguma forma, contribuíram para aquilo que estou me tornando. Obrigado pelos encontros que trouxeram alegria e pelos desencontros que trouxeram sabedoria. Obrigado pelos abraços que me confortaram e pelas ausências que me ensinaram resiliência. Pai, eu te agradeço pelas portas que o Senhor abriu, mas também pelas portas que o Senhor fechou. Porque hoje eu entendo que nem tudo o que eu quis era o melhor para mim. Obrigado pelas oportunidades que floresceram e pelas que murcharam antes de acontecer. Obrigado pelas promessas que se cumpriram e pelas lições que vieram quando algo não se cumpriu. Obrigado porque cada não que recebi me redirecionou para um sim preparado por Ti. Obrigado, Senhor, pelos dias de paz, mas também pelos dias turbulentos que revelaram minha força oculta, pelas lágrimas que limparam minha alma, pelas quedas que revelaram minha necessidade de depender de Ti, pelas feridas que me aproximaram do Teu coração, pela dor que me ensinou paciência, pelo silêncio que me ensinou a ouvir a Tua voz, pela espera que me ensinou a confiar no Teu tempo. Eu te agradeço pelas bênçãos que eu vi e pelas milagres que eu nem percebi, pela proteção que me guardou de perigos invisíveis, pelos livramentos que eu nunca soube que tive, pelos caminhos que o Senhor alinhou sem que eu pedisse, pelos detalhes que o Senhor cuidou sem que eu percebesse, pela misericórdia que me alcança todos os dias, mesmo quando sinto que não mereço. Pai amado, obrigado pela minha família, pelos vínculos, pelo amor, pelo cuidado, pela proteção. Obrigado pelos amigos que iluminam minha vida. Obrigado pelos que intercedem por mim, pelos que me fortalecem, pelos que compartilham momentos. Obrigado por aqueles que me ensinaram, que me aconselharam, que me mostraram horizontes que eu não enxergava. Eu te agradeço, Senhor, pela minha saúde, pela força que me movimenta, pela energia que me sustenta. Agradeço pela mente, pelos pensamentos, pela capacidade de refletir, de questionar, de aprender e de evoluir.
Obrigado pela chance de recomeçar todos os dias, mesmo depois de erros e falhas. Obrigado porque o Senhor nunca desistiu de mim. Obrigado pelas oportunidades que já vivi e pelas que ainda estão a caminho, pelo futuro que se desenha diante de mim, pelos sonhos que o Senhor colocou no meu coração, pelos projetos que estão se alinhando, pelos caminhos que estão se abrindo, pela prosperidade que está sendo construída, pela colheita que está se aproximando, pelas vitórias que o Senhor está preparando. Pai, eu te agradeço também pelas orações que o Senhor respondeu, pelas que o Senhor está respondendo e pelas que o Senhor respondeu de forma diferente do que eu pedi. Porque hoje eu sei que o Senhor sempre sabe o melhor para mim, mesmo quando eu penso que sei. Obrigado por não me dar tudo o que pedi, mas tudo o que eu precisava. Obrigado por não permitir que eu me perdesse em caminhos que pareciam bons aos meus olhos, mas que eram armadilhas escondidas. Obrigado por me ensinar, pela dor, pela alegria, pela espera e pelo amor. Eu te agradeço pelas lutas que enfrentarei e que ainda irão me aperfeiçoar, pelo aprendizado que virá, pela maturidade que será construída, pela força que será fortalecida, pelo caráter que continuará sendo lapidado. Obrigado, porque sei que cada batalha carrega um propósito e cada dificuldade me prepara para algo maior. Senhor, hoje quero te agradecer especialmente pela tua presença, pela certeza de que nunca estive sozinho, pelos momentos em que senti tua mão sobre mim, aqueles em que senti tua voz me guiando, aqueles em que senti tua paz me acalmando, aqueles em que senti tua força me levantando, aqueles em que senti tua graça me renovando. Obrigado por ser meu Pai, meu amigo, meu conselheiro, meu protetor, meu sustentador, meu refúgio. Eu te agradeço, Senhor, pela coragem que o Senhor colocou em mim para seguir, mesmo quando o medo queria me parar, pela esperança que se renovou em meio ao caos, pela fé que floresceu em momentos de deserto, pela resiliência que nasceu da dor, pela alegria que veio após as lágrimas, pela luz que brilhou depois da escuridão. Pai amado, obrigado por tudo que vivi até aqui, pela infância, pela adolescência, pela vida adulta, pelas fases, pelos ciclos, pelos capítulos concluídos e pelos que o Senhor está prestes a iniciar. Obrigado pelos sonhos que realizei e pelos que ainda estão guardados para o tempo perfeito. Obrigado porque sei que o Senhor escreve minha história com excelência, amor e propósito. Eu te agradeço também, Senhor, por tudo o que perdi e que me fez reencontrar meu verdadeiro caminho, pela porta que se fechou e me levou a uma maior, pelo fim que se transformou em recomeço, pela saída inesperada que abriu espaço para uma entrada gloriosa. Obrigado porque nada se perde no teu plano. Tudo se transforma, tudo se renova, tudo se encaixa. Obrigado pelas bênçãos financeiras que já experimentei e pelas que ainda virão. Obrigado pelos recursos, pelas ideias, pelos projetos, pelas oportunidades que o Senhor tem preparado para mim. Obrigado pela provisão diária, pelo pão de cada dia, pelo sustento constante. Obrigado porque sei que o Senhor é meu provedor. Eu te agradeço, Senhor, por tudo que ainda não compreendo, pelo mistério do teu trabalhar, pelo tempo perfeito que não falha, pelos caminhos invisíveis que o Senhor organiza. Agradeço por aquilo que parece difícil agora, mas que futuramente se revelará como extraordinário. Obrigado pelas surpresas divinas que o Senhor prepara em silêncio. Pai, hoje quero expressar gratidão até mesmo pelas minhas fraquezas, porque nelas eu aprendi a depender de Ti, pelas limitações, porque elas me ensinaram humildade, pelas falhas, porque me ensinaram responsabilidade, pelas dores, porque me ensinaram compaixão, pelas decepções, porque me ensinaram discernimento. Obrigado por cada noite que terminou com esperança, por cada manhã que começou com renovação,
por cada dia que terminou com paz, por cada momento que parecia difícil, mas que guardava uma semente de vitória escondida. Obrigado por me sustentar, Senhor. Obrigado por me abraçar nas tempestades. Obrigado por me ensinar que nenhuma luta é desperdiçada. Eu te agradeço pelas vitórias que vieram e pelas que ainda estão a caminho. Pelas respostas, pelos sinais, pelos livramentos, pela proteção constante. Obrigado pelos milagres diários, pequenos e grandes, que muitas vezes passam despercebidos, mas que são provas do teu cuidado constante. Pai, obrigado pela fé que o Senhor plantou em mim, por esta fé que me mantém em pé, que me empurra para frente, que me fortalece nos dias de peso, que me ilumina nos dias nublados. Obrigado porque, mesmo quando duvidei, o Senhor continuou acreditando em mim. Obrigado porque o teu amor não muda, não diminui e não desiste. Eu te agradeço pela jornada, Senhor, pelo caminho percorrido, pelo progresso conquistado, pelas montanhas que subi, pelos vales que atravessei. Obrigado porque cada passo, mesmo aqueles que pareciam pequenos, me trouxe até aqui. Obrigado por toda a transformação que já vivi. Obrigado por tudo que ainda serei. Hoje, Pai, eu declaro que a gratidão preencherá meu coração todos os dias. Que eu saberei reconhecer tuas mãos na minha vida, que eu saberei honrar cada bênção, que eu saberei aprender com cada luta, que eu saberei celebrar cada vitória, que eu saberei viver com propósito, com fé, com amor e com humildade. Obrigado, Senhor, por existir, por ser meu Deus, meu Pai, meu amigo e meu sustentador. Obrigado pela vida, pelas lutas e pelas bênçãos. Obrigado por tudo, hoje, amanhã e para sempre. Amém.
Senhor meu Deus, meu Pai amado, Criador de todas as coisas, começo esta oração elevando o meu coração à Tua presença e rendendo a Ti toda a minha gratidão. Gratidão pela vida que o Senhor me deu, pela respiração que entra e sai dos meus pulmões, pela consciência que habita em mim, pelas experiências que me moldaram, pelos sonhos que me impulsionam e até pelas dores que me ensinaram. Obrigado, Pai, porque eu sei que cada detalhe da minha história, mesmo aqueles que eu não compreendi na hora, fazem parte de um propósito maior que o Senhor, em Tua infinita sabedoria, está construindo. Eu te agradeço pela vida, Senhor, pela dádiva de acordar todos os dias, de abrir os olhos, de caminhar, de sentir, de amar, de buscar evoluir, de aprender a cada amanhecer. Obrigado pela oportunidade de viver, existir, crescer e amadurecer. Obrigado, porque mesmo quando enfrento desafios, o Senhor me dá forças para continuar. E quando sinto que minhas forças acabam, o Senhor me carrega no colo, me sustenta, me envolve e me lembra que não estou só. Pai amado, hoje eu quero te agradecer não apenas pelas bênçãos que me fizeram sorrir, mas também pelas lutas que me fizeram crescer. Quero te agradecer pelos momentos em que fui honrado, mas também pelos momentos em que fui quebrado, porque ambos moldaram o meu caráter. Quero te agradecer pelo tempo da fartura e também pelo tempo da necessidade, porque ambos me ensinaram a confiar mais em Ti do que em mim mesmo. Quero te agradecer pelos dias claros, mas também pelas noites escuras, porque foi nas sombras que aprendi a buscar a Tua luz. Eu te agradeço, Senhor, pelas pessoas que cruzaram meu caminho, pelas que ficaram e pelas que partiram, pelas que me ajudaram e pelas que me feriram, pelas que me levantaram e pelas que me desafiaram, porque todas, de alguma forma, contribuíram para aquilo que estou me tornando. Obrigado pelos encontros que trouxeram alegria e pelos desencontros que trouxeram sabedoria. Obrigado pelos abraços que me confortaram e pelas ausências que me ensinaram resiliência. Pai, eu te agradeço pelas portas que o Senhor abriu, mas também pelas portas que o Senhor fechou. Porque hoje eu entendo que nem tudo o que eu quis era o melhor para mim. Obrigado pelas oportunidades que floresceram e pelas que murcharam antes de acontecer. Obrigado pelas promessas que se cumpriram e pelas lições que vieram quando algo não se cumpriu. Obrigado porque cada não que recebi me redirecionou para um sim preparado por Ti. Obrigado, Senhor, pelos dias de paz, mas também pelos dias turbulentos que revelaram minha força oculta, pelas lágrimas que limparam minha alma, pelas quedas que revelaram minha necessidade de depender de Ti, pelas feridas que me aproximaram do Teu coração, pela dor que me ensinou paciência, pelo silêncio que me ensinou a ouvir a Tua voz, pela espera que me ensinou a confiar no Teu tempo. Eu te agradeço pelas bênçãos que eu vi e pelas milagres que eu nem percebi, pela proteção que me guardou de perigos invisíveis, pelos livramentos que eu nunca soube que tive, pelos caminhos que o Senhor alinhou sem que eu pedisse, pelos detalhes que o Senhor cuidou sem que eu percebesse, pela misericórdia que me alcança todos os dias, mesmo quando sinto que não mereço. Pai amado, obrigado pela minha família, pelos vínculos, pelo amor, pelo cuidado, pela proteção. Obrigado pelos amigos que iluminam minha vida. Obrigado pelos que intercedem por mim, pelos que me fortalecem, pelos que compartilham momentos. Obrigado por aqueles que me ensinaram, que me aconselharam, que me mostraram horizontes que eu não enxergava. Eu te agradeço, Senhor, pela minha saúde, pela força que me movimenta, pela energia que me sustenta. Agradeço pela mente, pelos pensamentos, pela capacidade de refletir, de questionar, de aprender e de evoluir.
Obrigado pela chance de recomeçar todos os dias, mesmo depois de erros e falhas. Obrigado porque o Senhor nunca desistiu de mim. Obrigado pelas oportunidades que já vivi e pelas que ainda estão a caminho, pelo futuro que se desenha diante de mim, pelos sonhos que o Senhor colocou no meu coração, pelos projetos que estão se alinhando, pelos caminhos que estão se abrindo, pela prosperidade que está sendo construída, pela colheita que está se aproximando, pelas vitórias que o Senhor está preparando. Pai, eu te agradeço também pelas orações que o Senhor respondeu, pelas que o Senhor está respondendo e pelas que o Senhor respondeu de forma diferente do que eu pedi. Porque hoje eu sei que o Senhor sempre sabe o melhor para mim, mesmo quando eu penso que sei. Obrigado por não me dar tudo o que pedi, mas tudo o que eu precisava. Obrigado por não permitir que eu me perdesse em caminhos que pareciam bons aos meus olhos, mas que eram armadilhas escondidas. Obrigado por me ensinar, pela dor, pela alegria, pela espera e pelo amor. Eu te agradeço pelas lutas que enfrentarei e que ainda irão me aperfeiçoar, pelo aprendizado que virá, pela maturidade que será construída, pela força que será fortalecida, pelo caráter que continuará sendo lapidado. Obrigado, porque sei que cada batalha carrega um propósito e cada dificuldade me prepara para algo maior. Senhor, hoje quero te agradecer especialmente pela tua presença, pela certeza de que nunca estive sozinho, pelos momentos em que senti tua mão sobre mim, aqueles em que senti tua voz me guiando, aqueles em que senti tua paz me acalmando, aqueles em que senti tua força me levantando, aqueles em que senti tua graça me renovando. Obrigado por ser meu Pai, meu amigo, meu conselheiro, meu protetor, meu sustentador, meu refúgio. Eu te agradeço, Senhor, pela coragem que o Senhor colocou em mim para seguir, mesmo quando o medo queria me parar, pela esperança que se renovou em meio ao caos, pela fé que floresceu em momentos de deserto, pela resiliência que nasceu da dor, pela alegria que veio após as lágrimas, pela luz que brilhou depois da escuridão. Pai amado, obrigado por tudo que vivi até aqui, pela infância, pela adolescência, pela vida adulta, pelas fases, pelos ciclos, pelos capítulos concluídos e pelos que o Senhor está prestes a iniciar. Obrigado pelos sonhos que realizei e pelos que ainda estão guardados para o tempo perfeito. Obrigado porque sei que o Senhor escreve minha história com excelência, amor e propósito. Eu te agradeço também, Senhor, por tudo o que perdi e que me fez reencontrar meu verdadeiro caminho, pela porta que se fechou e me levou a uma maior, pelo fim que se transformou em recomeço, pela saída inesperada que abriu espaço para uma entrada gloriosa. Obrigado porque nada se perde no teu plano. Tudo se transforma, tudo se renova, tudo se encaixa. Obrigado pelas bênçãos financeiras que já experimentei e pelas que ainda virão. Obrigado pelos recursos, pelas ideias, pelos projetos, pelas oportunidades que o Senhor tem preparado para mim. Obrigado pela provisão diária, pelo pão de cada dia, pelo sustento constante. Obrigado porque sei que o Senhor é meu provedor. Eu te agradeço, Senhor, por tudo que ainda não compreendo, pelo mistério do teu trabalhar, pelo tempo perfeito que não falha, pelos caminhos invisíveis que o Senhor organiza. Agradeço por aquilo que parece difícil agora, mas que futuramente se revelará como extraordinário. Obrigado pelas surpresas divinas que o Senhor prepara em silêncio. Pai, hoje quero expressar gratidão até mesmo pelas minhas fraquezas, porque nelas eu aprendi a depender de Ti, pelas limitações, porque elas me ensinaram humildade, pelas falhas, porque me ensinaram responsabilidade, pelas dores, porque me ensinaram compaixão, pelas decepções, porque me ensinaram discernimento. Obrigado por cada noite que terminou com esperança, por cada manhã que começou com renovação,
por cada dia que terminou com paz, por cada momento que parecia difícil, mas que guardava uma semente de vitória escondida. Obrigado por me sustentar, Senhor. Obrigado por me abraçar nas tempestades. Obrigado por me ensinar que nenhuma luta é desperdiçada. Eu te agradeço pelas vitórias que vieram e pelas que ainda estão a caminho. Pelas respostas, pelos sinais, pelos livramentos, pela proteção constante. Obrigado pelos milagres diários, pequenos e grandes, que muitas vezes passam despercebidos, mas que são provas do teu cuidado constante. Pai, obrigado pela fé que o Senhor plantou em mim, por esta fé que me mantém em pé, que me empurra para frente, que me fortalece nos dias de peso, que me ilumina nos dias nublados. Obrigado porque, mesmo quando duvidei, o Senhor continuou acreditando em mim. Obrigado porque o teu amor não muda, não diminui e não desiste. Eu te agradeço pela jornada, Senhor, pelo caminho percorrido, pelo progresso conquistado, pelas montanhas que subi, pelos vales que atravessei. Obrigado porque cada passo, mesmo aqueles que pareciam pequenos, me trouxe até aqui. Obrigado por toda a transformação que já vivi. Obrigado por tudo que ainda serei. Hoje, Pai, eu declaro que a gratidão preencherá meu coração todos os dias. Que eu saberei reconhecer tuas mãos na minha vida, que eu saberei honrar cada bênção, que eu saberei aprender com cada luta, que eu saberei celebrar cada vitória, que eu saberei viver com propósito, com fé, com amor e com humildade. Obrigado, Senhor, por existir, por ser meu Deus, meu Pai, meu amigo e meu sustentador. Obrigado pela vida, pelas lutas e pelas bênçãos. Obrigado por tudo, hoje, amanhã e para sempre. Amém.
Senhor meu Deus, meu Pai amado, Criador de todas as coisas, começo esta oração elevando o meu coração à Tua presença e rendendo a Ti toda a minha gratidão. Gratidão pela vida que o Senhor me deu, pela respiração que entra e sai dos meus pulmões, pela consciência que habita em mim, pelas experiências que me moldaram, pelos sonhos que me impulsionam e até pelas dores que me ensinaram. Obrigado, Pai, porque eu sei que cada detalhe da minha história, mesmo aqueles que eu não compreendi na hora, fazem parte de um propósito maior que o Senhor, em Tua infinita sabedoria, está construindo. Eu te agradeço pela vida, Senhor, pela dádiva de acordar todos os dias, de abrir os olhos, de caminhar, de sentir, de amar, de buscar evoluir, de aprender a cada amanhecer. Obrigado pela oportunidade de viver, existir, crescer e amadurecer. Obrigado, porque mesmo quando enfrento desafios, o Senhor me dá forças para continuar. E quando sinto que minhas forças acabam, o Senhor me carrega no colo, me sustenta, me envolve e me lembra que não estou só. Pai amado, hoje eu quero te agradecer não apenas pelas bênçãos que me fizeram sorrir, mas também pelas lutas que me fizeram crescer. Quero te agradecer pelos momentos em que fui honrado, mas também pelos momentos em que fui quebrado, porque ambos moldaram o meu caráter. Quero te agradecer pelo tempo da fartura e também pelo tempo da necessidade, porque ambos me ensinaram a confiar mais em Ti do que em mim mesmo. Quero te agradecer pelos dias claros, mas também pelas noites escuras, porque foi nas sombras que aprendi a buscar a Tua luz. Eu te agradeço, Senhor, pelas pessoas que cruzaram meu caminho, pelas que ficaram e pelas que partiram, pelas que me ajudaram e pelas que me feriram, pelas que me levantaram e pelas que me desafiaram, porque todas, de alguma forma, contribuíram para aquilo que estou me tornando. Obrigado pelos encontros que trouxeram alegria e pelos desencontros que trouxeram sabedoria. Obrigado pelos abraços que me confortaram e pelas ausências que me ensinaram resiliência. Pai, eu te agradeço pelas portas que o Senhor abriu, mas também pelas portas que o Senhor fechou. Porque hoje eu entendo que nem tudo o que eu quis era o melhor para mim. Obrigado pelas oportunidades que floresceram e pelas que murcharam antes de acontecer. Obrigado pelas promessas que se cumpriram e pelas lições que vieram quando algo não se cumpriu. Obrigado porque cada não que recebi me redirecionou para um sim preparado por Ti. Obrigado, Senhor, pelos dias de paz, mas também pelos dias turbulentos que revelaram minha força oculta, pelas lágrimas que limparam minha alma, pelas quedas que revelaram minha necessidade de depender de Ti, pelas feridas que me aproximaram do Teu coração, pela dor que me ensinou paciência, pelo silêncio que me ensinou a ouvir a Tua voz, pela espera que me ensinou a confiar no Teu tempo. Eu te agradeço pelas bênçãos que eu vi e pelas milagres que eu nem percebi, pela proteção que me guardou de perigos invisíveis, pelos livramentos que eu nunca soube que tive, pelos caminhos que o Senhor alinhou sem que eu pedisse, pelos detalhes que o Senhor cuidou sem que eu percebesse, pela misericórdia que me alcança todos os dias, mesmo quando sinto que não mereço. Pai amado, obrigado pela minha família, pelos vínculos, pelo amor, pelo cuidado, pela proteção.
Obrigado pelos amigos que iluminam minha vida. Obrigado pelos que intercedem por mim, pelos que me fortalecem, pelos que compartilham momentos. Obrigado por aqueles que me ensinaram, que me aconselharam, que me mostraram horizontes que eu não enxergava. Eu te agradeço, Senhor, pela minha saúde, pela força que me movimenta, pela energia que me sustenta. Agradeço pela mente, pelos pensamentos, pela capacidade de refletir, de questionar, de aprender e de evoluir. Obrigado pela chance de recomeçar todos os dias, mesmo depois de erros e falhas. Obrigado porque o Senhor nunca desistiu de mim. Obrigado pelas oportunidades que já vivi e pelas que ainda estão a caminho, pelo futuro que se desenha diante de mim, pelos sonhos que o Senhor colocou no meu coração, pelos projetos que estão se alinhando, pelos caminhos que estão se abrindo, pela prosperidade que está sendo construída, pela colheita que está se aproximando, pelas vitórias que o Senhor está preparando. Pai, eu te agradeço também pelas orações que o Senhor respondeu, pelas que o Senhor está respondendo e pelas que o Senhor respondeu de forma diferente do que eu pedi. Porque hoje eu sei que o Senhor sempre sabe o melhor para mim, mesmo quando eu penso que sei. Obrigado por não me dar tudo o que pedi, mas tudo o que eu precisava. Obrigado por não permitir que eu me perdesse em caminhos que pareciam bons aos meus olhos, mas que eram armadilhas escondidas. Obrigado por me ensinar, pela dor, pela alegria, pela espera e pelo amor. Eu te agradeço pelas lutas que enfrentarei e que ainda irão me aperfeiçoar, pelo aprendizado que virá, pela maturidade que será construída, pela força que será fortalecida, pelo caráter que continuará sendo lapidado. Obrigado, porque sei que cada batalha carrega um propósito e cada dificuldade me prepara para algo maior. Senhor, hoje quero te agradecer especialmente pela tua presença, pela certeza de que nunca estive sozinho, pelos momentos em que senti tua mão sobre mim, aqueles em que senti tua voz me guiando, aqueles em que senti tua paz me acalmando, aqueles em que senti tua força me levantando, aqueles em que senti tua graça me renovando. Obrigado por ser meu Pai, meu amigo, meu conselheiro, meu protetor, meu sustentador, meu refúgio. Eu te agradeço, Senhor, pela coragem que o Senhor colocou em mim para seguir, mesmo quando o medo queria me parar, pela esperança que se renovou em meio ao caos, pela fé que floresceu em momentos de deserto, pela resiliência que nasceu da dor, pela alegria que veio após as lágrimas, pela luz que brilhou depois da escuridão. Pai amado, obrigado por tudo que vivi até aqui, pela infância, pela adolescência, pela vida adulta, pelas fases, pelos ciclos, pelos capítulos concluídos e pelos que o Senhor está prestes a iniciar. Obrigado pelos sonhos que realizei e pelos que ainda estão guardados para o tempo perfeito. Obrigado porque sei que o Senhor escreve minha história com excelência, amor e propósito. Eu te agradeço também, Senhor, por tudo o que perdi e que me fez reencontrar meu verdadeiro caminho, pela porta que se fechou e me levou a uma maior, pelo fim que se transformou em recomeço, pela saída inesperada que abriu espaço para uma entrada gloriosa. Obrigado porque nada se perde no teu plano. Tudo se transforma, tudo se renova, tudo se encaixa. Obrigado pelas bênçãos financeiras que já experimentei e pelas que ainda virão. Obrigado pelos recursos, pelas ideias, pelos projetos, pelas oportunidades que o Senhor tem preparado para mim. Obrigado pela provisão diária, pelo pão de cada dia, pelo sustento constante. Obrigado porque sei que o Senhor é meu provedor. Eu te agradeço, Senhor, por tudo que ainda não compreendo, pelo mistério do teu trabalhar, pelo tempo perfeito que não falha, pelos caminhos invisíveis que o Senhor organiza. Agradeço por aquilo que parece difícil agora, mas que futuramente se revelará como extraordinário.
Obrigado pelas surpresas divinas que o Senhor prepara em silêncio. Pai, hoje quero expressar gratidão até mesmo pelas minhas fraquezas, porque nelas eu aprendi a depender de Ti, pelas limitações, porque elas me ensinaram humildade, pelas falhas, porque me ensinaram responsabilidade, pelas dores, porque me ensinaram compaixão, pelas decepções, porque me ensinaram discernimento. Obrigado por cada noite que terminou com esperança, por cada manhã que começou com renovação, por cada dia que terminou com paz, por cada momento que parecia difícil, mas que guardava uma semente de vitória escondida. Obrigado por me sustentar, Senhor. Obrigado por me abraçar nas tempestades. Obrigado por me ensinar que nenhuma luta é desperdiçada. Eu te agradeço pelas vitórias que vieram e pelas que ainda estão a caminho. Pelas respostas, pelos sinais, pelos livramentos, pela proteção constante. Obrigado pelos milagres diários, pequenos e grandes, que muitas vezes passam despercebidos, mas que são provas do teu cuidado constante. Pai, obrigado pela fé que o Senhor plantou em mim, por esta fé que me mantém em pé, que me empurra para frente, que me fortalece nos dias de peso, que me ilumina nos dias nublados. Obrigado porque, mesmo quando duvidei, o Senhor continuou acreditando em mim. Obrigado porque o teu amor não muda, não diminui e não desiste. Eu te agradeço pela jornada, Senhor, pelo caminho percorrido, pelo progresso conquistado, pelas montanhas que subi, pelos vales que atravessei. Obrigado porque cada passo, mesmo aqueles que pareciam pequenos, me trouxe até aqui. Obrigado por toda a transformação que já vivi. Obrigado por tudo que ainda serei. Hoje, Pai, eu declaro que a gratidão preencherá meu coração todos os dias. Que eu saberei reconhecer tuas mãos na minha vida, que eu saberei honrar cada bênção, que eu saberei aprender com cada luta, que eu saberei celebrar cada vitória, que eu saberei viver com propósito, com fé, com amor e com humildade. Obrigado, Senhor, por existir, por ser meu Deus, meu Pai, meu amigo e meu sustentador. Obrigado pela vida, pelas lutas e pelas bênçãos. Obrigado por tudo, hoje, amanhã e para sempre. Amém.
Senhor meu Deus, meu Pai amado, Criador de todas as coisas, começo esta oração elevando o meu coração à Tua presença e rendendo a Ti toda a minha gratidão. Gratidão pela vida que o Senhor me deu, pela respiração que entra e sai dos meus pulmões, pela consciência que habita em mim, pelas experiências que me moldaram, pelos sonhos que me impulsionam e até pelas dores que me ensinaram. Obrigado, Pai, porque eu sei que cada detalhe da minha história, mesmo aqueles que eu não compreendi na hora, fazem parte de um propósito maior que o Senhor, em Tua infinita sabedoria, está construindo. Eu te agradeço pela vida, Senhor, pela dádiva de acordar todos os dias, de abrir os olhos, de caminhar, de sentir, de amar, de buscar evoluir, de aprender a cada amanhecer. Obrigado pela oportunidade de viver, existir, crescer e amadurecer. Obrigado, porque mesmo quando enfrento desafios, o Senhor me dá forças para continuar. E quando sinto que minhas forças acabam, o Senhor me carrega no colo, me sustenta, me envolve e me lembra que não estou só. Pai amado, hoje eu quero te agradecer não apenas pelas bênçãos que me fizeram sorrir, mas também pelas lutas que me fizeram crescer. Quero te agradecer pelos momentos em que fui honrado, mas também pelos momentos em que fui quebrado, porque ambos moldaram o meu caráter. Quero te agradecer pelo tempo da fartura e também pelo tempo da necessidade, porque ambos me ensinaram a confiar mais em Ti do que em mim mesmo. Quero te agradecer pelos dias claros, mas também pelas noites escuras, porque foi nas sombras que aprendi a buscar a Tua luz. Eu te agradeço, Senhor, pelas pessoas que cruzaram meu caminho, pelas que ficaram e pelas que partiram, pelas que me ajudaram e pelas que me feriram, pelas que me levantaram e pelas que me desafiaram, porque todas, de alguma forma, contribuíram para aquilo que estou me tornando. Obrigado pelos encontros que trouxeram alegria e pelos desencontros que trouxeram sabedoria. Obrigado pelos abraços que me confortaram e pelas ausências que me ensinaram resiliência. Pai, eu te agradeço pelas portas que o Senhor abriu, mas também pelas portas que o Senhor fechou. Porque hoje eu entendo que nem tudo o que eu quis era o melhor para mim. Obrigado pelas oportunidades que floresceram e pelas que murcharam antes de acontecer. Obrigado pelas promessas que se cumpriram e pelas lições que vieram quando algo não se cumpriu. Obrigado porque cada não que recebi me redirecionou para um sim preparado por Ti. Obrigado, Senhor, pelos dias de paz, mas também pelos dias turbulentos que revelaram minha força oculta, pelas lágrimas que limparam minha alma, pelas quedas que revelaram minha necessidade de depender de Ti, pelas feridas que me aproximaram do Teu coração, pela dor que me ensinou paciência, pelo silêncio que me ensinou a ouvir a Tua voz, pela espera que me ensinou a confiar no Teu tempo. Eu te agradeço pelas bênçãos que eu vi e pelas milagres que eu nem percebi, pela proteção que me guardou de perigos invisíveis, pelos livramentos que eu nunca soube que tive, pelos caminhos que o Senhor alinhou sem que eu pedisse, pelos detalhes que o Senhor cuidou sem que eu percebesse, pela misericórdia que me alcança todos os dias, mesmo quando sinto que não mereço. Pai amado, obrigado pela minha família, pelos vínculos, pelo amor, pelo cuidado, pela proteção. Obrigado pelos amigos que iluminam minha vida. Obrigado pelos que intercedem por mim, pelos que me fortalecem, pelos que compartilham momentos. Obrigado por aqueles que me ensinaram, que me aconselharam, que me mostraram horizontes que eu não enxergava. Eu te agradeço, Senhor, pela minha saúde, pela força que me movimenta, pela energia que me sustenta. Agradeço pela mente, pelos pensamentos, pela capacidade de refletir, de questionar, de aprender e de evoluir.
Obrigado pela chance de recomeçar todos os dias, mesmo depois de erros e falhas. Obrigado porque o Senhor nunca desistiu de mim. Obrigado pelas oportunidades que já vivi e pelas que ainda estão a caminho, pelo futuro que se desenha diante de mim, pelos sonhos que o Senhor colocou no meu coração, pelos projetos que estão se alinhando, pelos caminhos que estão se abrindo, pela prosperidade que está sendo construída, pela colheita que está se aproximando, pelas vitórias que o Senhor está preparando. Pai, eu te agradeço também pelas orações que o Senhor respondeu, pelas que o Senhor está respondendo e pelas que o Senhor respondeu de forma diferente do que eu pedi. Porque hoje eu sei que o Senhor sempre sabe o melhor para mim, mesmo quando eu penso que sei. Obrigado por não me dar tudo o que pedi, mas tudo o que eu precisava. Obrigado por não permitir que eu me perdesse em caminhos que pareciam bons aos meus olhos, mas que eram armadilhas escondidas. Obrigado por me ensinar, pela dor, pela alegria, pela espera e pelo amor. Eu te agradeço pelas lutas que enfrentarei e que ainda irão me aperfeiçoar, pelo aprendizado que virá, pela maturidade que será construída, pela força que será fortalecida, pelo caráter que continuará sendo lapidado. Obrigado, porque sei que cada batalha carrega um propósito e cada dificuldade me prepara para algo maior. Senhor, hoje quero te agradecer especialmente pela tua presença, pela certeza de que nunca estive sozinho, pelos momentos em que senti tua mão sobre mim, aqueles em que senti tua voz me guiando, aqueles em que senti tua paz me acalmando, aqueles em que senti tua força me levantando, aqueles em que senti tua graça me renovando. Obrigado por ser meu Pai, meu amigo, meu conselheiro, meu protetor, meu sustentador, meu refúgio. Eu te agradeço, Senhor, pela coragem que o Senhor colocou em mim para seguir, mesmo quando o medo queria me parar, pela esperança que se renovou em meio ao caos, pela fé que floresceu em momentos de deserto, pela resiliência que nasceu da dor, pela alegria que veio após as lágrimas, pela luz que brilhou depois da escuridão. Pai amado, obrigado por tudo que vivi até aqui, pela infância, pela adolescência, pela vida adulta, pelas fases, pelos ciclos, pelos capítulos concluídos e pelos que o Senhor está prestes a iniciar. Obrigado pelos sonhos que realizei e pelos que ainda estão guardados para o tempo perfeito. Obrigado porque sei que o Senhor escreve minha história com excelência, amor e propósito. Eu te agradeço também, Senhor, por tudo o que perdi e que me fez reencontrar meu verdadeiro caminho, pela porta que se fechou e me levou a uma maior, pelo fim que se transformou em recomeço, pela saída inesperada que abriu espaço para uma entrada gloriosa. Obrigado porque nada se perde no teu plano. Tudo se transforma, tudo se renova, tudo se encaixa. Obrigado pelas bênçãos financeiras que já experimentei e pelas que ainda virão. Obrigado pelos recursos, pelas ideias, pelos projetos, pelas oportunidades que o Senhor tem preparado para mim. Obrigado pela provisão diária, pelo pão de cada dia, pelo sustento constante. Obrigado porque sei que o Senhor é meu provedor. Eu te agradeço, Senhor, por tudo que ainda não compreendo, pelo mistério do teu trabalhar, pelo tempo perfeito que não falha, pelos caminhos invisíveis que o Senhor organiza. Agradeço por aquilo que parece difícil agora, mas que futuramente se revelará como extraordinário. Obrigado pelas surpresas divinas que o Senhor prepara em silêncio. Pai, hoje quero expressar gratidão até mesmo pelas minhas fraquezas, porque nelas eu aprendi a depender de Ti, pelas limitações, porque elas me ensinaram humildade, pelas falhas, porque me ensinaram responsabilidade, pelas dores, porque me ensinaram compaixão, pelas decepções, porque me ensinaram discernimento. Obrigado por cada noite que terminou com esperança, por cada manhã que começou com renovação,
por cada dia que terminou com paz, por cada momento que parecia difícil, mas que guardava uma semente de vitória escondida. Obrigado por me sustentar, Senhor. Obrigado por me abraçar nas tempestades. Obrigado por me ensinar que nenhuma luta é desperdiçada. Eu te agradeço pelas vitórias que vieram e pelas que ainda estão a caminho. Pelas respostas, pelos sinais, pelos livramentos, pela proteção constante. Obrigado pelos milagres diários, pequenos e grandes, que muitas vezes passam despercebidos, mas que são provas do teu cuidado constante. Pai, obrigado pela fé que o Senhor plantou em mim, por esta fé que me mantém em pé, que me empurra para frente, que me fortalece nos dias de peso, que me ilumina nos dias nublados. Obrigado porque, mesmo quando duvidei, o Senhor continuou acreditando em mim. Obrigado porque o teu amor não muda, não diminui e não desiste. Eu te agradeço pela jornada, Senhor, pelo caminho percorrido, pelo progresso conquistado, pelas montanhas que subi, pelos vales que atravessei. Obrigado porque cada passo, mesmo aqueles que pareciam pequenos, me trouxe até aqui. Obrigado por toda a transformação que já vivi. Obrigado por tudo que ainda serei. Hoje, Pai, eu declaro que a gratidão preencherá meu coração todos os dias. Que eu saberei reconhecer tuas mãos na minha vida, que eu saberei honrar cada bênção, que eu saberei aprender com cada luta, que eu saberei celebrar cada vitória, que eu saberei viver com propósito, com fé, com amor e com humildade. Obrigado, Senhor, por existir, por ser meu Deus, meu Pai, meu amigo e meu sustentador. Obrigado pela vida, pelas lutas e pelas bênçãos. Obrigado por tudo, hoje, amanhã e para sempre. Amém.